aprendi aqui na Bomba, né? Não morei em outro lugar, não sei aqui na Bomba do Metério. Acho o pessoal daqui muito amigos uns dos outros. Apesar que as pessoas falam mal daqui, mas não é nada do que o povo fala. Eu gosto daqui do meu bairro. Como pobre, humilde, mas é o bairro que eu gosto. O bairro propõe uma cultura ampla, né? Que é o que eu gosto. Antes de entrar na orquestra, eu sempre trabalhei com música, mesmo sou formado em edificações, passei um tempo trabalhando como técnico em edificações e nesse período, como músico, tocando, estudando no conservatório, logo depois eu fiz licenciatura em música, sou formado em licenciatura em música e aí antes da orquestra eu estava dando aula, estava tocando na cena com um monte de gente. Eu entrei na música por opção, certo? Porque na época eu treinava artes marciais para campeonato, torneio, viajando tudinho. Aí, num certo tempo, eu desisti, botei na cabeça, não quero mais artes marciais, vou fazer outra coisa. Foi quando eu olhei para a televisão, tava tocando aquele dia, e eu quero música, sem saber qual era o instrumento que ele tocava, nem sabia o nome que saxofone era saxofone, para mim era um instrumento de sopro. Do Mardônio Coelho, que é um colégio do bairro, que a orquestra foi tocar. Aí, basicamente, eu me convidei, né? Não foi nem a orquestra que convidou. Aí me convidei, fui lá um ensaio, aí perguntei ao maestro Forró se eu podia ajudar, aí ele deixou. Aí a gente conheceu o maestro Forró, assim, ele tinha já um sonho de montar uma orquestra aqui na comunidade, para abranger mais essa parte de música, que só tinha conhecimento de... Escutava um tocando aqui, outro aqui atrás, outro lá na frente. E tem vários grupos aqui na Bomba, só que faltava alguma coisa a mais na Bomba, uma orquestra que desse nome ao bairro. Orquestra Popular da Bomba do Metério! A gente formou em 2002 a Orquestra Popular da Bomba do Metério para fazer um trabalho de pesquisa, manutenção, releitura e interação. Pesquisar, manter o que pesquisou vivo, fazer releituras e interações, interagir essas linguagens da música bombense com linguagens do mundo todo. 2, 1, 2, 3, vai! No início, quando a gente começou a se reunir para estudar juntos, né? Mudar essa didática de estudo. A gente vai ver como o frevo, como ele começou, né, debater sobre isso, sobre o frevo, chachado, maracatu, misturar os ritmos. Também ver como começou o frevo, como ele é e como ele será futuramente. A gente nunca pensou em virar um produto final. E aí ficou pré-determinado que todas as segundas e quartas, de 7h30 às 10 horas, nós nos encontramos aqui, seja para ensaiar um show, seja para estudar a questão da releitura, de montar alguma música nova, de pesquisar autores novos, de estudarmos juntos, né? Porque para o grupo tocar, para o que vocês vão escutar ou estão escutando, o grupo tem que estar o mais entrosado.
A influência da comunidade é quase que natural, né? A gente mora numa comunidade muito rica, né? E muito cheia de diversidade. Essa é a influência, essa é a mistura que nós fazemos. É uma influência direta e indireta do que nós escutamos aqui, o dia a dia. Você passa ali na frente, tem uma igreja assembleia, lá na frente tem um senhor que bota só cubana, lá na frente tem o ensaio do Canidé, mais na frente tem o maracatu, o elefante, e você sai escutando esse somatório na sua caminhada até para ir para casa. Seu Luiz de França subir a ladeira, no bate virado do maracatu, nação elefante a banda madeira, Amâncio do coco vou brincar mais tarde, tribo Canidé e canto da alegria, gigante do santo rezado também, tem um boi de Nelson com a sua magia, José Cavalcante compõe muito bem. Nessa fusão de frevo com maracatu, coco, ciranda, valsa, música erudita, a gente trouxe um novo ar para a orquestra de frevo. O Banda de Agora é uma mistura da música afro-descendente e um pouquinho de pimentinha dali, do Maestro Forró, Orquestra da Bomba, né, que tem aquele balanço que vem um alfaia por cima marcando um maracatu, uma batera por trás batendo, tipo... É isso que dá um resultado que a gente termina colocando aí na nossa música, que até nós brincamos, chamamos de música bombense. Eu acho a orquestra, praticamente, pra mim, é inigualável, né? Você não vê nenhuma forma de orquestra fazer o que eles fazem. Eles mudaram totalmente aquela orquestra, aquela coisa, aquela visão parada, fixa, né? Aquela linha arcaica e mudou totalmente. O jeito eclético, é bastante Bomba de Emetério, o jeito de forró. A renovação, ela é inevitável e feita com muita seriedade. É melhor ainda, feita com embasamento. Não é porque, claro que a gente precisa de dar continuidade mantendo os tradicionais, mas também colocando nossas releituras, nossas opiniões culturais ali naquelas obras. Só o fato de não perder a alma, eu acho isso mais importante. Isso para mim é fundamental. Acho que eles têm um pé na tradição, como tem um pé também na world music.